Abre mais. Abre aqui, abre aqui.
Tenta abrir o ângulo aqui, ó. Ei, tá aqui? Pô, meu! Que é esse aqui do canto. Tem gente aqui?
Não. É verde? Não, amor. Tô travada minha arma. Aqui cabe todo mundo. Vamos se ligar que daqui a pouco abre a janela deles. Avisa pra mim, quem tiver lá no corredor, que aqui tá limpo. Se ele puder derrubar alguém aqui no... E vê se tem alguém no corredor, Lucas. Mano, que claro, o cara tirou dali do meio. É, eu não vi onde eu fui. Ele tá no mato aí, ele deve estar se escondendo, tá? Ele deve estar sozinho. O cuidado dele pode acertar, tá? Uhum. Ele deve estar esperando um reforço. E aí? Hã? Ó, de lá. De lá. Tá vindo daqui? Não. Não, daqui. Tá vindo daqui. Tá vindo daqui, Bruno. Tá aqui reto, ó. Na tua direção aí. Cara, eu vou fazer o seguinte. Olha lá, caiu uma sua. Não, é nada. Meu Deus. Cara, segurem aqui. Segurem aqui. Vai fazer o quê? Eu já venho. Como é que tá aí? É nosso lá, fala. Eu sei, mas tem gente bem na cruzada aqui, ó. Tem? Tem. Não, não é Ranger. Não é, não. Passou agora? Tem três deitados ali, cara. Então tá. Tem três deitados desse lado ali. Estão deitados onde? Tem dois desse lado e um desse lado. Tá, beleza. Na entrada do mato ali. Ó, ei! 10 metros da entrada aqui. Tá. Lá, lá, Breu! Pô.